Fala galera, beleza? Estamos de volta aí com mais um vídeo. E vocês estão vendo aí a transformação do Fiat Siena. Eu não ia gravar já, tá? Porque a gente tá fazendo ainda. Tô terminando essa porta. É, o carro tava bem queimado, como vocês viram aí, a gente lixou, né? Pra tirar o verniz queimado, né? Aquele áspero, né? Pra quem não sabe, aquele verniz queimado, ele acaba soltando na cola do adesivo, tá? Então por isso que a gente lixa. Mas quando tá com a pintura boa, é só feito limpeza normal, não danifica a pintura, né? Mas como esse aqui já tava queimadão, a gente lixa pra envelopar. O carro já era cinza no documento, parece prata, mas o documento era cinza, então não vai alterar nada. Tô usando aqui o grafite metálico jateado da Altac, material nacional. E acabou de chegar pra gente aqui a encomenda da MJ Tools. Pra quem acompanha aí, é uma empresa que é parceira do canal aí, que tá sempre mandando novidades, sempre mandando ferramentas. Mandou aqui na caixinha. Tá aqui o nosso endereço, ó. Quem quiser mandar algum produto, algum presente, aí a gente tá disposto a mostrar no canal aí. Vai ser bem recebido. Beleza? Bom, luvinha da X-Fac. O AMJ tem pra vender lá. Vai estar tudo na descrição do vídeo aí. É, Facebook, o site pra compra. O link do Mercado Livre também, que ele vende lá no Mercado Livre. Vai estar tudo na descrição e tá passando o site na tela pra vocês aí. É, então a luvinha da X-Fac, ela, cara, essa luva ela é um pouquinho grossa, mas dura bastante, cara. Porque tem umas luvinhas muito fraquinhas que ela acaba furando o dedo rápido, né? Onde você usa muito no carro ali, ela fura. Essa aqui dura pra caramba. Tem lá na X-Fac, precinho top. Na X-Fac não, lá na MJ Tools. Precinho top. Lâmina também. Deixa eu cortar aqui. Essa lâmina é de 30 graus. Vou mostrar aqui já, peraí. Eita nós, peraí. Aí. Deixa eu abrir aqui. É o seguinte, o que tem de novidade nessa lâmina? Ela é de 30 graus, tá? Ela tem essa ponta aqui, que facilita bastante fazer corte em local que não tem acesso, entendeu? Olha a diferença da lâmina normal. Acho que é de 45 essa, né? E essa aqui é de 30. Parece que é besteira, mas você começa a trabalhar com essa aqui de 30, você não quer mais trabalhar com a tradicional, cara. Que ajuda bastante essa pontinha. Essa lâmina é muito top, cara. Ela demora pra acabar o corte, sabe? Você usa. É uma lâmina japonesa. Tem lá na MJ lá. E é boa de verdade. Tem umas que a gente usa aí, você tem que ficar quebrando a lâmina direto, porque ela vai cegando rápido. Essa aqui é top. Aqui também, ó, ele mandou um calendarinho aqui legal da MJ. Acredito que quem estiver comprando aí, ó, ano que vem com ele, vai mandar um calendário imã pra pôr aí na tua loja aí. E essas espatulinhas é pra limpar cola, tirar adesivo velho. Sabe aquele adesivo ressecado que já fundiu na lata ali? Tem uma ferramenta, né? Deixa eu ver se eu acho aqui. Não repara que tá meio bagunçado aqui a loja, galera, que essa semana... meu Deus do céu. Tá uma bagunça aqui, essa semana tá corrido. A gente vai estar viajando esse final de semana. Tirar umas férias aí, né? Então a gente tá adiantando o serviço aqui. E a gente vai ficar fora. Galera, não sei onde tá. É parecido com essa aqui, ó.
Só que no lugar dessa lâmina de metal, você coloca aquela lâmina de plástico. Ele tem pra vender lá. Ó, deve estar por aí, não sei onde tá. Então é um suporte, né, que você põe essa lâmina de plástico e consegue raspar o adesivo velho ou a cola sem riscar o carro, né, porque ela é de plástico, tá? E o feltro para espátula também, que é uma novidade lá na MJ. Vem a caixinha, opa, caixinha top. Aqui, ó, perfeito para black piano e adesivo com alto brilho. O que acontece? É envelopar, principalmente com black piano, né? Acaba riscando o material no que você vai espatulando. Aí você tem que pôr um feltro ali na ponta da espátula. Vou mostrar o meu aqui, ó. Tá vendo? Esse aqui já tá velho já. Quando ele tá velho assim, você pode usar em fosco várias vezes, né? Mas agora, quando vai fazer black piano, eu aqui utilizo uma dessa por black piano, entendeu? Por teto, por exemplo. Pra fazer o carro inteiro, você tem que usar umas 3, 4 dessa aqui, porque vai suja, vai juntando sujeira no feltro e tem o perigo de riscar. Tá? Então esse aqui, ele vem com dupla face. Você tira e cola aqui na ponta da espátula e não tem perigo de riscar. Passa a cerinha da MJ na ponta aqui da, deixa eu ver se tem a cerinha aqui, ó. Ó, acabou, hein. A gente foi no evento lá esse final de semana lá do feira do encontro de carro envelopado, e a gente deu um talento no up lá da Red Bull. Então passou a cerinha na ponta do feltro e vem espatulando sem medo de riscar o adesivo. Beleza? Então é isso aí. Agradeço aí pro pessoal da MJ aí por acreditar no nosso trabalho. E a gente vai trocando divulgação. Ele é lá de Paraná, Mamborei. Certo? Então é isso aí. Vamos voltar aqui no Senna e continuar. Vamos ver o que a gente consegue fazer hoje. Beleza? Segue o vídeo aí.
negocinho que eu tava esquecendo aí. É, a MJ, ela tá com promoção de Black Friday, com produtos de até 50% de desconto, tá? Então, entra já no site, fica ligado na promoção de Black Friday da MJ Tools, beleza? Então, o videozinho de hoje foi esse. A gente tá quase terminando aí, ó. Mas amanhã a gente continua e mostra o carro finalizado, beleza? Se curtiu, já deixa o joinha, deixa o teu comentário. E se não for inscrito, se inscreve no canal. Falou, valeu, até o próximo vídeo.